Você decide. Especial. Antônio Fagundes em O Sonho Dourado. Uma história onde você participa duas vezes. Na primeira parte, você decide um grande dilema na carreira de um maestro. E na segunda parte, toma uma importante decisão na sua vida pessoal. Eu estou completamente perdido, não sei o que eu faço. Silvia Pfeiffer, Patrícia Pilar, Cleide Iaconis, Ítalo Rossi. Nesta quarta, em Você Decide, especial. Oferecimento Guaraná Antártica. Este é o sabor. Rodox Cantos e Frestas, porque barata não tem hora. Relógio Dumont, o primeiro a cada segundo. E Petit Bon, o macarrão da mama, em nova embalagem.